Olá, Sagitário! Bem-vindo ao seu horóscopo diário. Você já se perguntou se hoje é o dia perfeito para atrair sorte e conhecer novas pessoas? Hoje, sua atitude positiva será um ímã para criar novos contatos importantes. Você está mais sensível a mudanças no ambiente, como correntes de ar, então cuide para não se expor demais. Além disso, é um bom dia para se movimentar mais fisicamente, seu corpo vai agradecer. Levante-se o mais cedo possível, pois haverá algumas responsabilidades inevitáveis. Amor. Você terá uma oportunidade emocionante no amor. Se está solteiro, pode ter encontros inesquecíveis. Aproveite essa energia positiva. Hoje, o cenário dos seus relacionamentos está claro e cheio de possibilidades. Dinheiro. O apoio de certas pessoas te ajudará a fortalecer sua situação financeira. É um bom momento para considerar novas estratégias. Trabalho. Sua habilidade para ser diplomático será sua melhor ferramenta no trabalho. Além disso, você receberá uma boa notícia que pode impulsionar sua carreira. Obrigado por assistir. Tenha um ótimo dia e não se esqueça de se inscrever. Nos vemos amanhã.